E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô. Desta vez, atualização dos trabalhos na futura estação Itaberaba Hospital Vila Penteado da linha 6 Uni Laranja do metrô. A máquina de perfuração de túneis, Tatuzão Norte, chegou à estação em 1º de março de 2024. Conforme relatado pelos trabalhadores envolvidos no projeto, significando um avanço significativo no processo de construção. Obras: Estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. Profundidade: 68 metros. Ponto de acesso: Rua Diadema 29. Acesso 1: Avenida Itaberaba 1823. Acesso 2: Rua Amaro Domingues 104. Acesso 3: Avenida Ministro Petrônio Portela 4859. Metodologia de escavação: Natron. Pontos de interesse: Associação Cultural Desportiva Bandeirantes, Hospital Geral Vila Penteado, Praça Estrela do Oeste. Status: em construção 44,88%. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Na quinta-feira 7, o governador Tarcísio de Freitas, o presidente do governo espanhol, Pedro Sánchez, e o CEO da empresa de construção espanhola Acciona, José Manuel Entre Canales, inspecionaram as obras da linha 6, Laranja do metrô, na seção da futura estação Itaberaba Hospital Vila Penteado, na zona norte da cidade de São Paulo. Foi realçada a importância desta visita, que serviu para realçar a sólida relação entre o Brasil e a Espanha. As maiores empresas espanholas têm estado presentes no Brasil há muito tempo, resistindo a flutuações e crises. Elas mantiveram a sua confiança no nosso país, especialmente no estado de São Paulo. Este facto demonstra um vínculo forte e duradouro que tem superado desafios ao longo dos anos. A Espanha é atualmente o segundo maior investidor no Brasil, afirmou Tarcísio. No setor da infraestrutura, sobretudo, é inquestionável considerar as empresas espanholas quando se trata da concessão e desenvolvimento de grandes projetos. O governador salientou que a Acciona está a liderar a maior obra em execução não só no Brasil, mas em toda a América Latina, num investimento de 18 milhões de reais. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Que terá um impacto significativo ao unir a Zona Norte ao centro da cidade de São Paulo. Recentemente, a Tuneladora Norte, popularmente conhecida como Tatuzão, chegou à estação Itaberaba Hospital Vila Penteado, marcando a terceira paragem em direção ao Pátio Morro Grande. Com um diâmetro de 10,61 metros e um peso de 2 mil toneladas, este equipamento irá possibilitar a ligação da estação Itaberaba Hospital Vila Penteado a outros postos de ventilação e as restantes paragens da linha 6 Laranja, permitindo assim a continuação do seu percurso. Ultrapassamos já mais de metade da escavação no sentido norte, o que é um marco importante, visto que estamos a poucas paragens de chegar ao Pátio Morro Grande. Ver o desenvolvimento do projeto da linha 6, Laranja do metrô, enche-nos de orgulho. Continuamos a trabalhar arduamente para melhorar a mobilidade urbana em São Paulo. A Tuneladora Norte está a perfurar rocha e desde que partiu da estação João Paulo I até chegar ao poço da futura estação Itaberaba Hospital Vila Penteado, já escavou 950 metros de túnel. Até agora, 143.042,58 metros cúbicos de rocha, com emprego de 18.674,65 metros cúbicos de concreto e 1.059,34 toneladas de aço. Para a construção dessa estação foram realizadas escavações. A operação da máquina é conduzida por uma equipe de cerca de 50 profissionais que trabalham em 3 turnos diários. A tuneladora está equipada com um refeitório, uma cabine de enfermagem e uma esteira rolante para remoção do material escavado, além de cabine de comando e equipamentos auxiliares. A população aguarda ansiosamente a conclusão da estação Itaberaba Hospital Vila Penteado, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos!
Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. You'll get back.